Não tá falando? Não tá segurando. Vou mostrar pra ela de aproveitar. Cadê a Só pra você trocar lá no balcão. Quer pra lá? Saiu. Vamos, Ângela. Vamos. Ângela, você sabe onde que é, né? O quê? Você sabe onde que é? Vai reto, trilha do Favo, à direita, lá em cima, vai olhando as placas. Pegue essa então. Por favor. Eu perdi a minha. A minha prima perdeu a dela. E agora? A sua deve ficar lá atrás. Não, essa é minha. Cadê a sua? Tá aí? Olha lá. Viu? Quando ela falou que perdeu, você estava atrás. Você estava na frente. Ela viu. Quando a menina falou... Você viu cair. A pulseira estava... Mas eu vi a minha cair. Você estava atrás. Você estava atrás. A pulseira estava na frente. Mas vamos lá, vamos ver como ela foi, porque esse negócio aqui não tá grudando. Assim, foi tudo. Ninguém se desmou. Vai lá, você vai ficar. Foi removido do buraco já. Você vai descer? Você vai fazer essa aqui? Beleza? Então a gente vai ficar devendo essa parte de explicações e tal por questão de tempo. Tudo bem? Pra gente poder ir lá conhecer. O que eu peço pra vocês? O grupo se mantém unido, a gente volta junto, vai junto, eu vou na frente, volto por último, tá bom? Cuidado com raízes expostas, cuidado para não tropeçar. Cuidado onde vocês encostam para não pegar numa taturana, para não pegar numa aranha. A gente está no meio do mato, é sempre bom ter essa visão de que, pô, em volta de mim pode ter um inseto, pode ter uma cobra. Eu vou na frente para ver isso daí, provavelmente não vai ter, mas não esqueçam que vocês estão no meio do mato. Estão num ambiente de floresta e tal. Caverna, a gente vai ver bastante inseto lá se você quiser. É para pegar a subida. Cuidado, risco de queda. Esperar a Maria passar primeiro. Risco de queda. Olha, calhou. Falhou aqui. E lá se você não está aguentando isso, como é que você vai andar 20 km por dia? Ai, Jesus, 20 ou 30, né? Não, 30 não, pelo amor de Deus. Desvira aquele caminho, aquela... Então, só para vocês verem, aquele paredão de rochas lá,
Estão vendo lá no horizonte a última coisa que dá para ver lá? Sim. É um pedacinho do Parque Estadual de Vila Velha. Então é um parque estadual, tá aí a recomendação de passeio, lá é bem legal. Pertence ao estado do Paraná. Aqui a gente está dentro de um parque nacional. Quem cuida é o ICMBio, órgão federal. Porém, a propriedade é particular. Então é protegido pelo governo federal, mas é particular. Quem investiu e está tirando lucro e cobra ingresso e faz tudo e contratou funcionários, é tudo a família que é dona daqui, tá? Só para vocês entenderem. E lá, vamos ir. Gente, olhem para cima. Nossa, eu achei que isso ia entrar um buraquinho. Aqui só passa um por vez. Pensar que você pode pegar aqui. Pessoal, então, embora vocês tenham sentido um mau cheiro, carniça mesmo, morreu algum bicho por aí, a gente não sabe onde é que está, né, para poder tirar. Apesar desse mau cheiro de um bichinho que morreu, aqui é um lugar com um ar extremamente puro, né? O oxigênio aqui tem quase nada de poluição. Vocês vão ver marcações avermelhadas na rocha, nas árvores. Tudo isso são o que a gente chama de líquens, né? Uma simbiose entre algas e fungos. E eles só se proliferam naquela cor bem avermelhada se o ar estiver muito puro. São indicadores naturais de pureza de ar. A rocha está úmida, vocês podem tocar levemente se vocês quiserem. Só para vocês entenderem que esse arenito absorve água e abastece o aquífero subterrâneo. Então, o símbolo do parque é uma mãozinha, a gente instiga o contato com a natureza, contanto que vocês peguem com suavidade, podem, tanto lá dentro quanto agora, sentir um pouquinho da rocha. De repente lá dentro some o cheiro. Então assim, pessoal, esse é o cartão postal da frente. Vai ficar no fundo da foto, parece a cor do navio. Não sei se vocês enxergam. Uma cor. E o céu também, nessa foto. Faz os dois paredões e a pessoa. Está bem legal. Dá para fazer um de cada um, individual. Você não me tirou? Para a gente fazer rapidinho um rodízio de todo mundo, eu posso tirar de vocês. Vocês vão ficar um pouquinho, né? Pessoal, a gente vai fazer um rodízio aqui para tirar de todo mundo, tá? Quem quiser dupla, trio, depois no grupo inteiro, no final, eu tiro para vocês. Aí ela foi. A gente pode fazer salgado? Daí ela vai fazer uma técnica diferente. Vocês podem
Então, do lado esquerdo de vocês, com um verde bem bonito, quando a gente passar para a segunda parte lá. Aproveitem já no caminho para ir tirando foto, mas não travem muito, porque a gente tem 5 minutos para ir e voltar. Então bora. Tá bom? Eu tenho que ir na frente só, então vocês... Eu ia guardar o grupo inteiro. Pessoal, proa do navio, parece um rosto de perfil ali, ó. Nariz, boca, testa. Essa rocha ali parece um rosto de perfil. Tem a caulinita, que é uma argila que compacta a areia e forma essa rocha, né? A caulinita é a cola do arenito. E quando vocês fizerem as fotos e chegarem no limite, dá para voltar lá para a proa do navio. Só que eu peço para vocês não saírem da fenda aí, eu vou contar dos nomes para vocês. Porque buraco de pardo. Os pesquisadores vão 80 metros além daquela placa. Eles vão um pouco mais longe, né? Mas eles não chegam até o final também, porque ela vai ficando muito fria. Depois ela volta a ser paredão maciço, né? Ela não tem saída. Pedra do bacon, parece uma fatia de bacon. Saquinhos assim, pendurado? Não, eu pensei que era tipo um vidro. Ah, não. Ali pode ser uma aranha, uma foto. Não, mas não um bicho, mas um buraco, né? Toda essa parte aqui é como se fosse uma caverna, né? Se for uma caverna fechada, não tem nem verde, né? Tem um ambiente de caverna. Tirar uma foto da caverna. Ali onde ela está, dá para vocês fazerem foto aqui. Aqui ela continua mais 200 metros, então. Eu passei pelo lugar que a gente viu. Aqui não dá tempo, a gente vê aqui. Tem um orgulhãozinho aqui, ó. É um creminho da aranha. Isso aqui não é uma aranha, ó. Uma araqueide. Só que assim, ele tem... Pode levar minha fichinha também. Fenda da Freira.
Ah, não acredito. É o Marco. Ai, quase caiu. Já passa posição. Vai dar pra você, é isso mesmo, pode bater. Não tem como saber. Achei que era o Marco.